O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia. Estamos iniciando mais um Jornal em Foque, manhã de notícias. Nesta sexta-feira de sol e calor, Natal chegando aí. Enfim, o Jornal em Foque, manhã de notícias, sempre trazendo informações importantes para você que nos acompanha pelas nossas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewsTV, também pela rádio BocNews, no site bocnews.com e pelo nosso Twitter, @BocNews. E hoje o tema central é, claro, saúde e principalmente a saúde infantil e, é claro, vamos falar também sobre a nova ala da Santa Casa para atendimento SUS, um espaço importante que a cidade, um presente para a cidade, para a Baixada Santista e até de outras localidades, até porque muitas crianças são atendidas na Santa Casa de Santos. E, para tanto, a convidada é a coordenadora do setor de pediatria da Santa Casa de Santos, Maria Heloísa Torres Ventura. Bom dia, doutora. Muito obrigado pela sua participação. Seja bem-vinda. Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui. Muito bem. Muitas novidades. Vamos falar sobre esse novo setor, o belo setor. Depois o Felipe também, na parte técnica, vai mostrar as fotos para os nossos internautas também. E lá na redação, Carla Nascimento. Bom dia, Carla. Seja bem-vinda também. Ok, vamos lá às manchetes, que ontem acabei esquecendo das manchetes. Daqui a pouco Francisco Lascar estará de volta, se Deus quiser, aí. Está pegando aí alguns dias de folga, mas a gente tá fazendo aqui, tentando fazer o melhor para você que nos acompanha pelas redes sociais, que hoje é dia do reservista. E vamos aos destaques. Transição define 10 emergências para os 100 dias na saúde no futuro governo Lula. Santa Casa inaugura a nova ala infantil para atendimento SUS nesse período do ano. Doação de sangue cai e preocupa os bancos de sangue. Prefeitura de Santos já anuncia logo mais os preparativos para a festa de Réveillon. FIFA anuncia o novo Mundial de Clubes com 32 times para 2025. E o Santos, a cidade de Santos, compra edifícios das escolas de Mela, de Vig e do antigo Colégio Maza, lá no Gonzaga. Agora a situação das estradas. Nesse momento, operação 5x5 no sistema Anchieta Imigrantes. Imigrantes têm lentidão na chegada a São Paulo, isso tem sido recorrente, inclusive, entre os quilômetros 20 ao 14 e na Anchieta, sentido litoral, entre os quilômetros 59 ao 61 e do 13 ao 10, sentido São Paulo, já na chegada à capital. Situação das balsas, nesse momento, 6 embarcações estão operando com 15 minutos de espera do lado de Santos e 15 do lado de Guarujá. Santos Vicente Carvalho tem 2 embarcações com 20 minutos de espera. Agora essa bela imagem das câmeras na praticagem, essa linda manhã de sexta-feira, essa bela imagem para os nossos internautas acompanharem. E, é claro, as obras da cidade de Santos, que não faltam, são obras aqui, as ruas da cidade de Santos com obras, está melhorando um pouquinho. A Goiás, que era para ser entregue, já não vai ser entregue tão cedo assim. A Campos Melo, ela segue, mas infelizmente está parada ali na imediação da Xavier Pinheiro. Enfim, tem obras também no canal 1, ali na Orla, enfim, além, obviamente, na Bordeaux Bueno. Enfim, são problemas que os motoristas de Santos enfrentam todos os dias e faz tempo que isso acontece. Bem, vamos mudar o foco, mudar a chavinha e vamos falar, obviamente, de saúde. Muito obrigado pela sua participação, doutora. Pode falar das novidades aí que a Santa Casa vai oferecer, vai entregar logo mais às 18 horas, uma bela entrega aí, um presente para a cidade de Santos. Um presente mesmo. A gente vai ter a inauguração da ala de SUS, né, de pediatria, da enfermaria, e ficou maravilhosa. 40 leitos, uma hotelaria linda. Tudo feito com muito amor e carinho pelas crianças. Muito legal. O que motivou aí a realização desse atendimento específico? Porque, que nem só a gente comentando antes, não só crianças de Santos, mas são crianças de toda a Baixada Santista, Vale do Ribeiro, até de outros estados, né? Sim, recebemos de vários estados as crianças. A Santa Casa sempre foi uma referência em pediatria, né? E a gente tinha já a enfermaria, que era o antigo primeiro D, né? No primeiro andar. Mas ela precisava de muita obra estrutural, né? Agora no terceiro D a gente tem uma hotelaria,
tem quartos climatizados, né? Que aqui em Santos faz diferença. Foi como. E uma brinquedoteca maravilhosa. Vai ficar muito bom para as crianças. E a gente recebe crianças da região inteira. Né? A Santa Casa, como nós temos não só o serviço de pediatria mesmo, das doenças mais comuns, né? Pneumonias, mas a gente tem doenças mais graves que precisam de uma estrutura melhor, né? Os especialistas, a UTI pediátrica. Então, a gente acaba recebendo crianças de toda a região. Em média, mais ou menos, quantos atendimentos ocorrem semanal, mensal, só tem uma ideia mais ou menos? A gente crianças... tem, né, no primeiro D, que agora vai ser o terceiro D, serão 40 leitos. Sim. Então a gente tem crianças que vêm de PS, tem o nosso PS, que é o SEI, e então a gente acaba recebendo da região inteira. Então temos um volume enorme, muito, né, grande. E aí agora também o atendimento, tanto criança do SUS como criança também particular, o atendimento é o mesmo, né? Sim. Isso é importante também, que essa que humanização da saúde. É. Né? Não tem, apesar do SUS, infelizmente, a gente sabe que as tabelas do SUS estão muito defasadas há décadas, inclusive o vice-provedor da Santa Casa, Cacá Teixeira, teve aqui conosco em novembro, logo depois que houve a eleição, vai voltar o professor, o doutor Cacá também, virá aqui para participar conosco, mas assim, como presidente da Câmara, que ele foi eleito, não faltam funções para o Cacá. Enfim, e colocou isso, são quase 20 anos que não tem reajuste. E é uma preocupação muito grande, porque as coisas estão subindo, os preços estão... É um trabalho heróico, né? Pode-se dizer assim. A Santa Casa tem que ter muito amor por ela. Eu tenho. É porque não só tem o reajuste, mas o preço da medicina subiu. Sim, muito, claro. Né? Pra, assim, eu tenho 24 anos de pediatria, então a gente não tinha os exames que tem, então tudo isso vai encarecendo e é muito importante isso que você falou, a gente tem o mesmo tratamento dos convênios e particulares para a criança do SUS, então os exames, os procedimentos, eles são muito caros e muitas vezes as tabelas são muito menos do que, muito menor o repasse do que é gasto, então é um trabalho heróico mesmo deles. É, não é fácil. Até uma questão, a ala infantil, ela é basicamente de qual faixa etária? Até 12 anos? Como é que funciona? Só para o título de curiosidade. Mas... A gente atende desde o início da vida. Sim. A gente tem a maternidade e às vezes crianças recém-nascidas que são internadas. Prematuras. E até prematuras, às vezes uma icterícia ou alguma infecção. E a gente atende até 12 anos, 11 meses e 29 dias. Ah, tá. Até o limite. Até lá. Até o limite. Até o limite, quer dizer, acima já não é mais... Aí é a clínica médica. É uma clínica médica como adultos, digamos assim, ou intermediário, alguma coisa nesse sentido. Já vai para o adulto. Já vai para o adulto mesmo. É só título de curiosidade, porque o atendimento, a visão obviamente é diferente, né? Que na escola é outra, se fosse para a educação seria uma outra questão, na saúde é outra. Doutora, uma das questões, e a gente tem obviamente a senhora com a sua experiência, uma das questões centrais, e isso foi até uma das manchetes que a gente colocou aqui a respeito do que a fase de transição da área da saúde colocou aí 10 pontos emergenciais para esses 100 primeiros dias de governo. Todo novo governo tem como meta, não necessariamente, mas é aquele namoro, né? Existe um namoro, apesar do país dividido, mas existe um namoro que, por parte do eleitorado, vamos dar um tempo para o novo governo, isso em qualquer situação, federal, estadual, municipal. A senhora, com a sua experiência, né, na área, especificamente na área de pediatria, quais são as maiores urgências que o país precisa neste momento para tentar colocar um pouco começar a colocar a casa em ordem, que foram problemas sérios? Eu acho que a criança, ela é fundamental, porque a gente está falando do futuro. Não existe um futuro sem uma criança bem tratada. E isso começa no pré-natal, sabe? A gente vê, agora em novembro a gente teve até o simpósio de prematuridade na Santa, 10% das nossas crianças na região nascem prematuras. 10%? É um número acima da média ou um número dentro da média do país? É da média do país, mas é muito elevada perto do mundo. Porque no quando mundo, você... Desculpa, no mundo... No mundo... Menos da metade disso. Depende. Primeiro mundo, assim, a prematuridade é muito falada, porque você está acarretando uma criança e a família que vão levar, às vezes, danos para o resto da vida, né? Sim. Alterações cognitivas, motoras. Então, começa no pré-natal, né? A gente tem gestantes aí com desnutrição, com diminuição de ferro. Você sabe que tem trabalhos que mostram que uma das razões do subdesenvolvimento é a baixa de ferro na infância.
e outras, né, alterações que a gente vê no pré-natal. A gente vê hoje a explosão de casos de sífilis, né? A gente acaba pegando muito bebê tratando sífilis, que é uma doença, nossa, né, que uma penicilina benzatina, né, um pré-natal adequado. É, além disso, a gente vê hoje, a gente tem que incentivar o aleitamento materno. Hoje o desmame é uma realidade, muitas vezes a mãe não consegue ter aquele apoio para amamentar, e isso acarreta o aumento das infecções, aumento da mortalidade infantil. E não tem como a gente falar da parte nutricional também, né? Então, a correção das anemias e a vacinação. Eu acho que hoje, para o pediatra, é um ponto assim, fundamental a gente falar de vacina. Porque a gente que vem algum tempo assim, acompanhando criança, você vê a mudança do padrão. Quando eu era interna, residente na Santa Casa, no primeiro D, que ele já existia, eram quartos, quarto de diarreia, quarto de pneumonia, quartos de infecções urinárias. Hoje a gente vê uma mudança desse padrão, né? A gente vê muito menos diarreia que precisa internar, aquelas pneumonias, meningite, né? Meningite era o nosso dia a dia e hoje a gente vê muito menos. Então, o papel da vacinação é muito grande. E a gente vê que nos últimos anos, você vê uma queda na nossa região, mudança mesmo do padrão, por sarampo. A gente não tinha sarampo aqui, né, da nossa região há anos. Você já presenciou? Já? Eu vi um sarampo em 2018. Nossa. Que eu nem sabia, eu olhei e falei, nossa, e meu pai é pediatra também, né? Eu mandei para ele, ele falou, um sarampo. Eu falei, nossa, eu nunca tinha visto sarampo. E uma a gente tem visto. Uma doença que já estava totalmente erradicada. E pólio. Assim, a gente está impressionante. A gente entrevistou a doutora também responsável lá pela Casa da Esperança. É uma preocupação Sim. enorme em relação a isso daí. E assim, é uma doença, uma pessoa que nasce saudável... Tem um vírus que a transmissão dele é fecal-oral. A gente sabe que o saneamento Sim. em algumas regiões nossas aqui, da nossa região, é muito ruim. Falta água, muitas vezes, em várias e regiões. E é uma criança que pode ficar paralítica, que vai levar isso para o resto da vida, por uma falta de vacinação. HPV. HPV, a gente tem baixíssima cobertura. Que é gratuito, inclusive, né? Gratuito. E eu falo assim, a mesma vacina do SUS é a vacina do particular do HPV. Vá tomar... Esses são para meninas de 12... 9 anos. 9 anos. Menina e meninos acima de 11. Meninos acima de 11. Agora, a partir dos 11 anos, todas as crianças no SUS, né, na policlínica, no OBS, fazem a vacina de meningite ACWY e não se consegue a cobertura. Então, assim, a vacinação... Por que não se consegue? O que que você acredita? Seria a questão, por exemplo, de falta de informação, de desinformação ideológica por algum motivo. A gente viu isso em alguma, por exemplo, na vacina do Covid, sim, né? Sim. Essa politização da vacina. Exatamente. Mas eu acho que também, como as crianças estão mais vacinadas, a gente vê menos doenças. Então, muitas vezes a pessoa não acredita, né? Porque vê menos meningite, meningite acabou, mas a meningite não acabou. Sim, está circulando. E eu sempre falo isso para as mães, falo, olha, você ter o seu filho doente por uma doença prevenível pela vacina é uma tristeza, porque às vezes Sim. tem doenças que não tem o que fazer, né? Às vezes Sim, um trauma, uma leucemia, infelizmente é um grande acaso, mas uma doença prevenível é muito triste. Exatamente. Então, quanto mais a gente fala de vacina, eu sou apaixonada por falar de vacina. Não, vamos falar sobre isso, sim. Vamos falar, a gente sim. muda o futuro claro, da nossa sociedade. Né? E aqueles que negam, aqueles que acham que não existe, não procede, a gente tem um caso recente agora da Covid. Está mais do que provado. A Covid está aí. E quem pode dizer, a gente está com um distanciamento, a Covid está aí. Dizer que acabou, não é mentira isso daí. Só que você tem um índice vacinal... de pessoas que obviamente deixam, aí a gente entra naquela famosa situação que já tem um índice vacinal que as pessoas vão ter, mas o impacto vai ser muito menor. Os números mostram isso Sim. daí, mesmo aqueles que negam, mas os números mostram Sim, isso. E na Santa Casa a gente viveu muito isso, porque a gente virou um hospital Covid. Sim. Então a gente fez uma enfermaria Covid infantil, é lógico que graças a Deus não chegou perto do que foi no adulto, mas nós tivemos crianças gravíssimas. Até falecimentos. E nós tivemos, ao contrário do adulto, a chamada síndrome inflamatória multissistêmica, que é uma inflamação sistêmica. E assim, crianças graves por um vírus que existe vacina. Então
Ainda tem, a gente fala também com outros, especificamente infectologistas, mas tem, para as crianças também tem os sintomas pós-Covid? A gente tem visto bastante, tem visto, viu? Tem quais trabalhos. São os mais que vocês... O que eu tenho visto muito é, assim, lógico, não perto do que o adulto está vendo, sim, muito sim, pior, claro, mas claro. A gente vê muito alterações cognitivas. E isso a gente vai ter que esperar alguns anos para acompanhar, para ver pra que saber ponto. O impacto, né? Mas, assim, crianças com quadro de tosse, cansaço, alterações pulmonares, queda de cabelo. Então, é uma doença grave, uma doença que tem vacina. E assim, ai, mas é uma vacina nova. Se investiu muito dinheiro. É lógico que o mundo correu atrás da vacina. Claro. Então, às vezes, a pessoa pergunta, você vacinou sua filha? Eu falei, no primeiro dia que chegou na faixa etária dela, a minha filha foi vacinada e foi um dos dias mais felizes da minha vida. Exatamente, até porque só... convive com esse tipo de situação, os dramas que a senhora passou, porque às vezes, apesar de ser pediatra, mas às vezes tem que apagar incêndios. Sim, muitas vezes. A gente viveu um drama humano mesmo, né? Porque a gente fez um... Colegas afastados. Os colegas afastados. Também, alguns que infelizmente... Sim, e assim, a criança internada, e a mãe me falava, minha mãe está internada em outra ala, minha mãe faleceu, meu pai faleceu. Você sabe que mais de 1,5 milhão de crianças no mundo perderam seus cuidadores. Exatamente. Então, o Covid para a criança foi uma tragédia. Exatamente. E só para ter uma ideia, no Brasil, pelo menos o último levantamento que eu tinha lido, algo em torno de 2 mil crianças morreram pelo Sim. Covid. Então, é muito sério. Ah, mas é um número pequeno proporcionalmente. Mas vai falar isso para um pai, para uma mãe que perde o seu filho por uma doença que... tem vacina. Sim. Só um exemplo nesse sentido. E não só a Covid é a mais Sim. atual, mas a polio, sarampo, meningite, HPV, são doenças que podem mudar o futuro. Já pensou sua filha com câncer de colo de útero porque não tomou uma vacina? Exatamente, né? Muito preocupante. Enfim, o assunto, a gente vai voltar a falar sobre esse assunto, mas antes eu quero vir lá na redação a Carla Nascimento, que está cheia de perguntas, para falar para a nossa entrevistada, a doutora Maria Luísa Ventura. Doutora, quais são as estratégias de humanização na internação infantil? Qual o cuidado que o SUS está tendo com isso? A gente, na Santa Casa, tem esse foco na humanização. Assim, existe um setor que a Cláudia que comanda e a Dona Eliana, esposa do Dr. Ariovaldo, ela ajuda muito nessa parte. Então, a gente tem uma enfermaria que tem um acompanhante, que as visitas são permitidas. A gente tem a brinquedoteca, que tem a pedagogia hospitalar, que é, assim, eu acho uma coisa muito linda o trabalho deles, porque, às vezes, na internação, Carla, as crianças, às vezes, ficam meses lá, né? A Santa Casa, as crianças acabam tendo quadros mais difíceis, às vezes mais arrastados, então tem crianças que ficam meses, e a gente acaba ficando meio a família dessa criança e dessa família. Então, assim, ter aquela pedagogia, né, aquele momento de uma normalidade para a criança é como se fosse um refresco. As crianças adoram, né, elas brincam, elas têm aula, elas estavam agora na Copa, todos de faixa do Brasil, e tem Papai Noel, vai os cachorrinhos lá para brincar. Então, isso é um refresco não só para as crianças, mas para as famílias e para os profissionais de saúde também, né, que... Muitas vezes nosso dia a dia é um árduo, né? É pesado, né? O ambiente, por mais que você queira, é um ambiente que é difícil. Imagina para uma criança, né? Faixas etárias que querem correr, ver o sol, Sim, enfim. Tem e essa... às vezes até entender, né, o motivo da internação. Então a criança às vezes não tem essa dimensão, né, do problema. Então eu acho que a humanização é essencial. E a Santa Casa, o trabalho da equipe multidisciplinar é maravilhoso. A gente, às vezes, tem uma criança que tem alguma seletividade, às vezes a gente tem muitas crianças com autismo, por exemplo, a nutricionista vai, qual a alimentação que ele quer. A gente já teve uma criança que só comia alimentos de cor azul. Aí a mãe trouxe o corante, a nutrição fez a alimentação toda azul. São seletivos, né? São seletivos. Mas o que você quer? Eu quero um hambúrguer do fast food. Não, fast food não dá, mas um hambúrguer com uma batatinha frita, se a criança está estável, a gente consegue fazer. Então a humanização é muito parceira da melhoria dessa criança. Você falou até um tema interessante, que é essa questão de crianças especiais. A gente percebe nitidamente, aqui tem umas fotos que o Felipe está colocando, inclusive da nova... do novo setor aí, a brinquedoteca. A brinquedoteca fica no
Terceiro D, olha que beleza, né? Para os nossos internautas também acompanharem aqui. Agradecer inclusive ao Antônio Marcos, também a Bárbara Camargo, que estão acompanhando a gente, entre outros internautas. Enfim, várias imagens, mas só colocou das crianças especiais. E a gente percebe nitidamente, isso na área da educação é muito claro e obviamente se reflete na área da saúde. Um aumento significativo de crianças especiais, especialmente no autismo, né? Uhum. Existem algumas linhas de pesquisadores que colocam que a alimentação tem uma questão forte em relação a isso daí. São linhas. Não se tem evidência científica. São linhas. Mas a gente nota um aumento. Isso é fato. Isso é fato. Hoje e como lidar com isso? Porque tem os mais variados tipos de síndrome, mas a gente percebe nitidamente. Se era nos anos 2000. Era uma média, sei lá, de 150 crianças no mundo, né? Nos Estados Unidos, que os Estados Unidos é muito forte. E isso é uma preocupação séria, principalmente nos Estados Unidos. É um problema de saúde pública, né? Exatamente. E hoje essa perspectiva já está uma média para cada criança que nasce, algo em torno de 44, 46, né? Do ano passado, 54, mas parece que a nova estatística vai ser um para cada 44 crianças. Exatamente. Então, são muito preocupantes. O que fazer? O que seria? Porque é algo de saúde pública que está chegando nesse patamar e ainda não está muito trabalhado em relação a isso daí. A gente vê um aumento muito importante do autismo, por exemplo. Eu acho que tem várias coisas, não tem nada de evidência científica. Tem algumas linhas, por exemplo, da idade paterna mais avançada, algumas heranças poligênicas, mas a gente faz mais diagnóstico também, né? E eu acho que o mais importante, às vezes, não é nem o diagnóstico do autismo, mas sim detectar as alterações de desenvolvimento. A gente, como pediatra, nesses últimos anos, Fernando, foi muito difícil porque a gente pegou crianças que estavam naquele momento de expansão do ambiente, do cérebro, e a gente guardou elas num apartamento, numa casinha. Eu vi crianças no consultório que nunca tinham visto pessoas sem máscara, sem ser o pai e a mãe. Que você tirava a máscara e a criança chorava. Então, assim, o impacto disso também no desenvolvimento foi muito grande. Então, não é só o autismo, mas a gente vê hoje atraso de fala, né, atrasos motores. Então, o diagnóstico e as terapias adjuvantes, né, para ajudar essa criança a se desenvolver são muito importantes. E na nossa equipe multidisciplinar, a gente tem muito esse olhar na Santa, porque como aumentou muito, né, o número dessas crianças com autismo, elas acabam internando por doenças da infância, né, pneumonias, traumas, e a equipe tem muito esse olhar, sabe, de deixar ela num lugar mais silencioso. Exatamente. Alterações, barulho é horrível. Porque você tira a criança da rotina, né, tentar abreviar o máximo possível a internação, os exames, tentar colher todo o exame junto para diminuir aquela desorganização que essas crianças sentem, né, na quebra da rotina. Não, é fantástico, é um assunto importante. Vamos voltar a falar sobre esse tema depois do intervalo comercial, o horário aí, o break comercial. A gente volta logo mais aqui no Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews.
Acompanhe nossas notícias pelo site blocnews.com ou pela TV no youtube.com/blocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site blocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Christen está de casa nova, no número 228, conjunto 13 da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Christen, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Olá, estamos de volta no segundo bloco do Jornal em Foque, trazendo sempre informações importantes para você. E hoje a Santa Casa inaugura a ala infantil pediátrica, obviamente, para o SUS. E isso, obviamente, a gente está trazendo como convidada a doutora Maria Luísa Torres Ventura, que está aqui participando conosco do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Mas antes da gente dar continuidade à entrevista com a doutora, vamos ouvir o colega jornalista Celso Venizzi, o homem do tempo, vai falar a previsão do tempo para essa sexta-feira. Bom dia, Celso. E agora, Celso Venizzi. O homem do tempo. Olá, amiga. Olá, amigo. Que sexta-feira espetacular. Céu azul, sol. Pena que vai mudar, né? Bem uma frente fria por aí. Ela saiu para o mar. O que, que acontece? Ganha velocidade de deslocamento. Quem sofre mais é o litoral. Está de cara para o mar. Frente fria passa no Oceano Atlântico e interfere sobre o litoral paulista. Já na sexta-feira, à tarde, pancadas de chuvas começando pelo litoral sul, na divisa com o Paraná, e se estendendo durante o dia, durante a tarde e a noite, para o litoral norte. Vale do Ribeira, Vale do Paraíba, capital e Grande São Paulo, com chance de chuva também durante a tarde. Interior, mais difícil, mas pode dar uma pancadinha aqui e acolá. Temperaturas elevadas, clima abafado acima dos 30 graus no interior, 29 na capital e no litoral, caindo as máximas durante o final de semana por causa da nebulosidade, da chuva e da umidade. Noites não serão frias, mas úmidas por causa dos ventos que vão soprar do mar. Tempo muda, portanto, principalmente no domingo. Sábado, mais para tarde, domingo, praticamente chuva a qualquer momento. Semana começa com tempo instável. Um abraço a todos. O homem do tempo. Aí, Celso Venizzi, o homem do tempo. Aí, o saudoso Narciso Venizzi. E o Celso aí nos brindando aí com essas informações importantes. Mudança de tempo aí. Então aproveite na sexta-feira de sol. Sábado também vamos ter algum tempo bom, mas no domingo parece que vai mudar, faltando uma semana para o Natal. Então é a oportunidade aí que as pessoas têm para fazer as compras de Natal, quem puder, é claro, que a situação também não está fácil, né? Não está fácil mesmo. A gente vai agradecer também a Aline Cardoso Branco, mandando um abraço para a senhora aí. Beijo, essa faz a diferença lá na Santa Casa. A Bárbara Camargo, importantíssimo, o que ela falou sobre os impactos da pandemia em crianças. Bom assunto para a reportagem. Até a gente vai focar nesse tema, até, inclusive, doutora, com a sua experiência, né? Obviamente, antes e agora com a pandemia, essa preocupação, que é uma preocupação muito séria, né? De crianças que simplesmente não sabem, às vezes, conviver com outras crianças, né? E essa dificuldade mesmo, né? Que você comentou, criança que só viu os pais com as máscaras. O que, que isso pode afetar no dia a dia? O que deve ser feito? O que os pais podem fazer para, assim, diminuir os impactos
nesse sentido, especialmente crianças muito pequenas, e até essas primeiras faixas etárias, digamos assim, né? Principalmente essa faixa. Eu sou apaixonada por esse tema, porque a gente pode mudar a vida de uma pessoa. Eu acho que a pediatria, puxa a sardinha, eu acho que é a especialidade mais linda, porque a gente começa ali na gestação. Hoje a gente fala muito da importância dos 1000 dias. A Organização Mundial de Saúde, ela fala que o ideal é que a gente... esse período seja muito enriquecido de estímulo. Então a gestação, o primeiro ano e o segundo ano de uma criança é um tempo que nunca, uma perda ali, ela nunca vai recuperar. A gente nunca vai ter tanto neurônio quanto até os 2 anos de vida. Então assim, é um período que a gente pode ensinar coisas boas para o nosso filho, sabe? Não só de alimentação, a parte da saúde mental, a parte motora. Então é aquele momento, sabe, que os cuidadores, o pai, a mãe, a avó, eles são muito importantes. O ser humano, ele nasce muito frágil. Uhum. Então, apesar de ter um monte de neurônio, eles não estão todos conectados. Então, a pandemia mostrou pra gente, assim, ela foi cruel com a infância, com a adolescência. Adolescência. E com o adulto também, né? A gente está vendo hoje a ansiedade, né? As clínicas psicológicas aí, impressionante. Todo mundo saiu um pouco diferente da pandemia. Exatamente. Mas para as crianças foi muito cruel. Então, crianças que não saíam de casa, crianças que perderam... Que não tinha referência, né, doutora? Nossa! Não, e assim, o impacto da perda de avô, de vó, do... E assim, foi tão triste porque não era assim aquela tristeza da doença e da morte. Era aquele avô que foi para algum lugar que nunca mais voltou. Mais voltou, é verdade. Então, para as crianças, o luto... E a gente vem colhendo essas dificuldades aí. Você tem percebido claramente muito, isso. Muito. Quais são os maiores exemplos que você sente aí? A criança, ela é apática, uma criança... Ansiedade, que... a obesidade explodiu. Porque a gente estava em casa, a gente pedia comida, né? Então a gente está vendo as crianças mais obesas e isso tem um impacto gigante, né? Sim, tanto na autoestima. A gente tem visto as meninas tendo a menarca, né? A primeira menstruação cada vez mais cedo, porque elas ficaram sedentárias, elas só comem industrializados, a obesidade está muito ligada a isso. Então a anorexia, diabetes decorrentes, obviamente. As síndromes mesmo por essas alterações, né? Da obesidade, né? Então, síndrome metabólica. Olha, realmente a gente está tendo que, na pediatria, avançar e ver crianças do adulto, porque tudo se inicia na criança. Sim, né? Claro. Então, a gente sabe que uma boa nutrição na gestação diminui a chance de síndrome metabólica no adulto, diminui a diabetes. Então, a pediatria, os primeiros anos de vida, é o maior presente que você pode dar para o seu filho, é uma nutrição, a amamentação, a vacinação. E não só a nutrição da comida, mas a nutrição afetiva. Acho que falta muito hoje para as crianças, né? Escutar. A gente está numa vida tão corrida. Não estou julgando que eu também tenho essa vida, tenho filho, mas eu acho que a gente tem que voltar um pouco. Uhum. Sentar, avós falaram, brincar de boneca, falar que ama. Hoje é muito tecnológico. Sim. Dá aqui o celular aqui para acalmar a criança e às vezes... Ela fica no mundo dela e é uma bolha, né? Então é uma preocupação. Muito. Não, a Academia Americana de Pediatria, antes da pandemia, ela falava que as crianças até 2 anos não deveriam ter essa exposição a telas. Não é só o computador, sim, mas a televisão também. Então eu já achava assim, nossa, como que a gente vai segurar depois da pandemia? Porque às vezes é aquele momento, né, que você quer comer, dá o celular para a criança. E o fascínio deles é uma coisa absurda, né? As crianças, elas sabem tudo, muito mais que a gente. Sim, sim. Mas isso tem o preço, né? Porque o ser humano precisa aprender a olhar para o outro, precisa olhar nos olhos do outro, né? Ver a necessidade do outro. A gente está tendo uma geração de crianças e adolescentes que a vida é aquilo. Então, aquele padrão que eu vejo no Instagram de aquela ostentação, aquele consumo. Tudo lindo, maravilhoso, tá todo mundo feliz. Isso, você não vê ninguém triste nas redes sociais. Isso a gente vê um impacto muito grande. Aquelas crianças que abrem coisas, né? Eu vejo, as crianças me mostram assim, recebidos. Recebi isso, ela fica vendo. Poxa, e eu que não recebo nada? Exatamente. Minha vida é muito ruim. Então, a tecnologia tem um custo muito alto para a criança. Doutora, tem até um levantamento. A Prefeitura de Santos lança, pouca gente sabe disso, mas lança um documento que é uma síntese de todos os dados atendidos
nos setores públicos de saúde de Santos. Só para título de curiosidade, um dado, está lá no meio lá da informação, mas um dado que me chamou muito a atenção é na comparação dos dados de 2020 para 2021. Né? Isso está disponível no portal da própria prefeitura. O índice, aí não digo crianças necessariamente, mas isso pode reverter lá para o adolescente, para aquela faixa etária de jovem, adolescente jovem. Triplicou, eram cento e tantas tentativas de suicídio em Santos, 120, passou para 300 e tantas tentativas no ano passado. Isso aí é o que se tornou público, que chegou, obviamente, a um caso mais grave, que chegou aí precisar de atendimento em alguma UPA, enfim, em algum hospital, fora aqueles que nem chegaram e nem são computados, né? Isso de tentativas de infelizmente, suicídios praticamente não se manteve, mas assim, é um grito. Né? Muito. É um grito, olha, preciso de ajuda. A gente tem visto isso. Olha a mudança do padrão. Até em crianças também, só tem percebido também? Sim, até em faixas menores também? Sim, a gente tem visto as mutilações, né? Aquela coisa, porque a fulana de tal famosa se corta. As alterações dos distúrbios alimentares, né, anorexia, bulimia. E a gente tem um setor de psiquiatria forte na Santa, né, que é o Bruno Reis, que é psiquiatra infantil também. Às vezes a gente acaba internando crianças na pediatria, porque elas são crianças com alterações psiquiátricas, mas elas não podem ficar lá na psiquiatria. Sim. Então ele dá esse suporte pra gente. E assim, tentativas de suicídio em crianças de 11, 12 anos. Meu Deus do céu. Muito triste, né? É muito triste. Bem, Carla Nascimento, aí, o assunto está maravilhoso, assim, em termos de esclarecimento, até um programa imperdível. Carla, por favor. Doutora, como eu desconfiar da meningite, né? Que eu acho importante as mães saberem, tem uma emoção no bebê. E quais são as especialidades que o SUS atende na área infantil, inclusive na UTI? Vocês também têm uma UTI infantil, né, na parte do... Qual o sintoma? Da meningite e a questão da UTI infantil, como é que é feito especificamente o trabalho que é feito, realizado lá. A meningite, cara, ela pode se manifestar de várias maneiras. Na criança um pouco maior, febre, vômito, dor de cabeça, e é que a gente fala aquela rigidez de nunca. Porque aqui a meninge passa aqui atrás, então é aquela dificuldade... Toda mãe sabe, né? Quando a criança tem febre, já... mas ele está dobrando a cabecinha. O problema é que na criança pequena, às vezes, isso não está presente. Então, um choro muito irritado, às vezes aquela moleirinha, né? A fontanela estufada, mancha no corpo. Meningite é uma tragédia, né? Então, a vacinação está aí. E é importante que o SUS paga com 11 anos, as crianças podem receber uma dose de meningite ACWY. Uhum. E é muito importante porque o meningococo é uma bactéria de orofaringe. Então, você vacinando o adolescente, como ele circula mais, ele tem mais contato, você protege a sociedade. Então, uma vacina boa, uma vacina gratuita, vamos vacinar nossos adolescentes. E especialidade a gente tem, acho que é o maior serviço, né? Temos a UTI pediátrica, a gente tem um serviço de oncologia pediátrica que atende toda a região, né? Que é a doutora Letícia, a doutora Fabíola, e leucemias, os tumores sólidos, temos a cardiologia, temos, eu sou reumatologista, né? Infantil, temos, que mais? Ortopedia infantil, a gente tem tantas especialidades, porque hoje a pediatria, ela ampliou muito, né? Antigamente a gente fazia pediatria e acabava parando por ali. Hoje a gente tem as subespecialidades, né? A alergia, a gastro, a pneumo, então, todos juntos, né? Para melhorar o nosso futuro. Exatamente, é uma preocupação muito grande, a senhora, obviamente, na sua área de atuação, mas acaba aprendendo tudo um pouco também, né? Porque sim. Existem casos... Quais são os casos que... A senhora falou uma outra coisa, a gente está chegando no verão e a gente percebe que, infelizmente, é uma doença que está aí, que é a dengue. Sim, uma tragédia também. Que é outra tragédia que também atinge... A gente tem que pensar na Zika, que teve hoje, pelo menos, a situação... Inclusive, com a doutora lá da Casa Esperança. Maria Lúcia Leal. Maria Lúcia Leal, exatamente. Obrigado, porque é querida. Exatamente, que ela participou aqui conosco. E ela comentou, eles chegaram a atender, acho que 15 crianças. Sim. Aqui da região com Zika. A grande Maria, infelizmente, faleceu com muito acometimento neurológico. Neurológico, problemas sérios.
Hoje vocês recebem também crianças em razão da dengue, sim, também, sim. Chikungunya, que é outra. Sim. Chikungunya, tivemos as pessoas chikungunya. Não têm ideia, eu tive chikungunya, as pessoas não têm ideia. A gravidade, não assim, de letalidade, sim, mas a gravidade... Da morbidade, sim. Exatamente. Porque eu faço a parte de reumatologia, né? Sim. Então eu atendi muito chikungunya. E é engraçado que a criança vinha com dor, mas o pai e a mãe vinham arrastados. Graças a Deus, nas crianças ele foi... Tinha uma dor menor, mas o pai e mãe que ficaram meses sem mexer. Exato, meses, é uma coisa... Impressionante. Não, e a dengue é uma tragédia. Então a gente... Dengue é uma... já aconteceu? Tivemos muitos casos de dengue. Então, né, ver, olhar a casa toda, repelente, sinais de gravidade, procurar ajuda médica. Porque a dengue, ela é uma doença muito grave, mas ela, sabe qual que é o tratamento da dengue? Hidratar. Você perder uma criança por falta de hidratação é muito triste. Quando a gente perde uma criança, a gente perde uma família inteira, um futuro. Exatamente, a convivência, então, né, semanas, meses. Eu acho que a pediatria, ela está muito... muito ali na gênese de uma sociedade melhor. Exatamente. Doutora, só comentou também um outro aspecto que eu acho que é importantíssimo, até em razão, obviamente, dessa fase do nascimento até os 2 anos. Claro, todas as etapas são fundamentais, mas essa fase é a estrutura daquela pessoa. Mas a gente tem uma realidade nesse país que é a desigualdade social, que é enorme. A gente sabe, existem situações que a mãe simplesmente não quer se alimentar, mesmo tendo condições de se alimentar bem, isso é uma situação. Mas a gente sabe também que existem centenas, milhares de mães que não têm condições. São os 33 milhões, pelo menos o último levantamento de pessoas que passam fome no país. E até para entender, dentro desse cenário, triste cenário, doutora, qual é o impacto que a fome, que apesar de alguns negarem que não tem fome, ninguém morre de fome no Brasil, que não é verdade, mas assim, é só você ver quantas pessoas catando lixo na rua, isso é só um exemplo, mas qual é o impacto que a fome da gestante provoca no cognitivo da criança, na saúde desse recém-nascido? Doutor? Os impactos são enormes, enormes. A falta de ferro, de zinco, de vitamina D, você... É aquele momento que você precisava de uma nutrição adequada, porque você vai estar formando um corpo, né? Um corpo saudável do adulto. Eu acho que a informação é muito importante. A gente, nos últimos anos, tem visto aí, a alimentação acabou ficando mais acessível, mas eu sou da época que a gente ensinava a fazer sopa de espinha de peixe. Pegar o que tinha. Hoje mesmo eu estava falando para uma mãe lá na Santa Casa. Se só tem um pedacinho de carne, é para o bebê. E aí você vai e você faz um caldo de carne, esse caldo de carne você coloca nos outros alimentos. A gente tem que se adequar, né? Exatamente. E a Santa Casa tem muito isso. A gente tem a parte de convênio, e são crianças que, às vezes, né, a maior parte tem mais estrutura de poder aquisitivo, mas às vezes você ter o dinheiro não é igual ter uma boa alimentação. Sim. Então ele compra um fast food, compra uma alimentação mais cara, mas que é muito pobre em nutriente. Então acho que a informação é o mais importante. Porque toda mãe quer o melhor pro seu filho, a mãe e o pai querem o melhor. Mas é que falta às vezes a informação. Falta informação e às vezes realmente, inclusive, a CUFA fez um trabalho, especialmente durante a pandemia, né, de cestas básicas, tudo. Mas a gente sabe que por mais que as cestas básicas ajudam a matar a fome, mas não, nem sempre tem todos os nutrientes necessários, né, como, por exemplo, frutas, verduras, né, e outro, leite mesmo. Mas você sabe que várias vezes na Santa Casa, assim, você fala, a mãe vai ter alta, e a mãe fala assim, doutor, eu posso ir depois do almoço? Porque aí ele já vai almoçado. É triste. São coisas que a gente escuta e marca nosso doutor, coração. Doutor, só para ter uma ideia também, a gente, no programa a gente comentou, e sua vez eu ouvi o prefeito de São Vicente, o ex-prefeito de São Vicente, falando, e é um fato depois que foi corroborado. Nas escolas de São Vicente, isso não é muito diferente de outras escolas da periferia das cidades da região e do país inteiro. O consumo de arroz e feijão na segunda-feira e pós-feriados, assim, aumentava 50% no arroz e 37% no feijão. Isso é fato, né? Isso não deve ser muito diferente de outras cidades. A gente chegou até a fazer matéria sobre isso, só para ter um exemplo, porque a criança come na sexta, né, e repete, que é uma coisa. No sábado ela está tendo, no domingo, imagina essa criança. Então, obviamente, isso tem impacto, né, no cognitivo dela.
E a gente está criando uma geração, né, que na concorrência lá na frente vai ter uma discrepância enorme daqueles que tiveram uma boa alimentação, uma boa estrutura e aqueles que infelizmente podem até tentar, mas tem limitação. Sim, a desigualdade começa aí. Às vezes, a criança só interna, mas o que, que ela come? Ela come arroz, batata, ela não tem a proteína para fazer um anticorpo. Essa criança está condenada para sempre a ter um salário menor, exatamente, a ter um trabalho que remunere menor. Exatamente. Essa... Ter como a pediatria é importante. Exatamente. E é importante, né? É importante esse tipo de discussão em termos nacional. Quando fala-se que é besteira, né? A realidade é essa. E ouvir os especialistas, que são as pessoas mais gabaritadas para falar sobre esse assunto. Doutora, a gente vai para um rápido intervalo comercial, mas já voltamos logo mais aqui no Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, manhã de notícias.
sabe nem o que você vai encontrar. Olá, estamos de volta para o terceiro bloco do Jornal em Foque Land Notícias, sempre trazendo convidados muito especiais. Lembrando, obviamente, hoje às 18 horas, lá na Santa Casa, inauguração da nova ala de pediatria, uma ala bonita aí, que o Felipe já tinha colocado as fotos também para os nossos internautas aí, que obviamente vai ser um momento importante aí para atendimento às crianças. As fotos aí, relembrando as fotos aí do novo, são 40 leitos para crianças, atendimento SUS, né? Não só SUS, aí especificamente é SUS. Aí é o SUS, né? Mas não tem qualquer tipo de diferença, SUS particular, enfim, atendimento, uma brinquedoteca, espaço lúdico, enfim, tratamento que merece, as crianças merecem. Doutora, a gente, antes de voltar, já estava falando também sobre essa questão, né, central aí de desafios da pediatria, né? E assim, a gente percebe, não sei se é fato, mas a gente percebe que isso acontece. Eu também sou professor universitário, e a gente percebe às vezes nas mudanças, os jovens, né, essa questão. Não sei se muda muito em relação aos... Só trabalho com residentes. Trabalho. Também, né? Então, alunos também. E alunos também, só também leciona. É, também. Trabalho. Então, e aí, por exemplo, a procura pela pediatria está diminuindo? É, nos últimos anos a gente tem visto uma queda da pediatria até... Porque a pediatria não tem o glamour das outras especialidades, né? E nem é rentável, assim, digamos assim. E é uma entrega, né, importante, sim, da vida, né? A gente acaba... Você vive a pediatria. Uhum. Então a gente vê um certo desinteresse. Mas a gente, assim, na Santa Casa a gente tem os residentes. Uhum. Hoje são 3 anos de residência, né? Reconhecida pelo MEC, pela Sociedade Brasileira de Pediatria. Tem sempre os heróis, né? Tem os heróis da... Tem essas novas universidades, que esse é um grande problema que vai ter a partir do próximo ano também, que a gente tem uma gama de vagas na região. E, por exemplo, alguns alunos já estão entrando na residência. Não é residência, então, internato, quinto e sexto. E vai faltar vaga, pelo menos a informação que a gente tem, inclusive colegas, outros médicos falam, olha, não tem demanda, não existe tanta demanda para tanta vaga para alunos. A gente tem hoje cinco faculdades na região. 2 em Guarujá, 1 em Cubatão e 2 em Santos. Né? Então isso é um grande desafio, né? E aí, porque você tem o internato, mas depois tem as residências, que aí sim que complica. Né? As vagas de residência são suficientes, ou só acho que deveria aumentar um pouco mais para atender essa demanda? É que o internato, assim, ele é fundamental, é uma imersão mesmo. Porque os 4 primeiros anos de medicina, eles são muito mais teóricos. Uhum. Quando você chega no quinto ano, você vê o que é a medicina, aí, né? Porque você vai ver o paciente. E a gente tem no nosso internato de pediatria esse contato mesmo, né? Aquele olhar no olho do paciente, né? O toque, o exame físico. Então a gente tenta despertar essa importância. Uhum. Então o internato é fundamental para o médico. O internato num ser humano, que agora a gente vê bastante, né? Robô. Robô. O robô não é igual a um ser humano, né? É isso que eu falo. Não, agora tem robô. É, e vê propaganda, inclusive, de faculdade. Eu vi uma propaganda na faculdade, o aluno mexendo no robô, olhando no computador, eu falo, pô, mas eu não sou nem longe disso. Somos médicos de pessoas. Mas como jornalista, eu falo, mas é a mesma coisa? Eu duvido que na hora acontece alguma coisa errada, a máquina vai... E medicina não é, nossa, uma coisa que... Cada paciente, cada atendimento é único. É único, né? E você precisa abrir, né, essa sua mente para escuta, para olhar, para ver aquela demanda daquele paciente, da família. Então isso é muito despertado no internato, é fundamental o internato dentro de hospital. E aí depois que ele se forma, ele vai escolher o que ele vai querer, né? Lógico que tem as mais disputadas, né? Glamurosas, né? Tem a dermato, rentáveis. Mas hoje a gente vê muito essa busca, né, pela fama rápida, sem julgamento, né? Mas aquela espera para você construir uma carreira sólida. Então a gente vê... E as redes sociais acabam, de certa forma, então é importante também, né? Nem tudo que aparenta ser, realmente é. Então é importante também, porque às vezes quem não faz barulho acaba, obviamente, tendo um trabalho e um nome, né? Cada um, ninguém está julgando nada, mas nessa área de medicina, de odontologia, enfim, a gente vê muito, né? Mas a rede social tem um papel muito importante, eu acho, como esse programa hoje. Sim, claro. Porque você acaba abrangendo pessoas que você nem sabe, você acaba mudando alguma coisinha. Exatamente. Se você puder mudar uma vida, alguém que olhou e falou, é mesmo, vou fazer a vacina, deixa eu ver se meu filho tomou meningite. Pronto, já está feito o nosso papel nesse mundo. Exatamente, né? Isso é fundamental. Doutora, vamos ouvir agora a Carla Nascimento, certamente
tem mais perguntas para a nossa convidada. A gente já está no último bloco também. A doutora tem que tem um monte de atividades e ainda tem a inauguração logo mais também. Carla. Doutora, tem uma mãe aqui que perguntou como saber se ela produz leite suficiente e como que ela sabe se o bebê está saciado. É, na verdade, o que a gente sempre fala para essas mães é calma, vai dar certo. Mas assim, tem sinais que o nenê está saciado, ele vai parar de mamar, é um nenê que para de chorar, é um nenê que está ganhando peso. Então, você vê aquela mama que tem um pouco mais de volume, né, que está produzindo mais. Mas o mais importante é ver o desenvolvimento do nenê. O nenê está ganhando peso, o nenê está feliz. E amamentar não é fácil, a gente precisa estar junto, mas boa sorte. Vai dar certo. É o melhor presente do mundo, é o leite materno para o seu filho. Exatamente, o melhor presente. E na hipótese, toda mãe tem leite? Toda mãe tem leite. Tá. É que às vezes tem algumas leite, situações... banco de leite, como é que funciona? Que nem a Guilherme Alves, inclusive trabalhando no Guilherme Alves, tem um papel fundamental. Fundamental, mas sentido. Como a doação não é tão expressiva, esse leite acaba ficando mais para os bebês prematuros, nas UTIs. Mas o mais importante é o apoio, sabe? Estar do lado, segurar a mão, porque não é fácil a maternidade, não. Nem a paternidade, mas a maternidade, eu acho A maternidade não tem nem comparação. Eu acho que, eu já tinha consultório há quase 9 anos antes de ser mãe. E assim, depois que eu fui mãe, eu falei, meu Deus, ninguém me ensinou essas coisas. Então você tem aquele outro olhar, né, que vai passar, vai dar certo, vamos segurar a mão e estamos todo mundo junto nessa jornada. Exatamente, importantíssimo então essas dicas aí da doutora Maria Luísa Torres Ventura, que gentilmente, né, participou hoje do Jornal Enfoque, trazendo informações importantes. Doutora, os minutos finais aí, só para fazer o convite aí, o que as pessoas vão encontrar, obviamente, hoje é a inauguração, começa já a funcionar automaticamente? Ah, já vai limpar. E amanhã já tá funcionando. Já existe a enfermaria. Já existe. Nossa enfermaria é o primeiro D. Sim. Essas crianças vão ser transferidas para esse novo espaço. Isso. É assim, o hospital já tem, mas é claro, e esse primeiro D vai receber o quê? É, eles vão fazer a reforma, agora que a Santa Casa está um toda sendo reformada. Vai ser coisa... porque já tem um atendimento logo na entrada também para as crianças, sim. Um atendimento diferenciado, inclusive, que a Santa Casa... Ali é o do convênio, né? O primeiro A, sim. Né? Mas as crianças já estão lá no primeiro D, elas vão hoje ganhar um presentão, né? De uma enfermaria linda. Hoje, quantas crianças estão internadas hoje, só sabe? Hoje tem 17 crianças. 17. E hoje a capacidade são quantas? São 40 crianças. Então, são 40 também, vai continuar 40. Isso, numa das enfermarias. A gente tem enfermaria de oncologia, a gente tem enfermaria... Tem enfermaria de convênio, tem as UTIs, tem UTI neonatal e a UTI pediátrica. Então, nosso serviço... E é formado por uma rede de pessoas que tratam as crianças com muito amor, com a estrutura que as crianças precisam. Então, acho que é um presente para a nossa região, uma enfermaria tão linda, com uma brinquedoteca. A gente está bem animado. Tem o seu dedo também de outros profissionais, sim. É claro. Mas aí tem o seu dedo porque a infância é tudo, né? Enfim, são tantas questões tão óbvias, né? Hoje se investe tanto em segurança, mas se tivesse se investido tanto na educação, na estrutura, talvez não precisasse investir tanto em segurança, ficar falando de armas e outras coisas num país como o nosso, tão rico. Isso. Tão rico, né? E a gente, se tivesse uma atenção lá atrás, desde a gestante até a primeira infância, as outras infâncias, talvez a gente não estaria se debatendo aí com tanta questão duvidosa e questionável. Enfim, vamos lá. Doutora, muito obrigado, parabéns aí, sucesso na inauguração. Obrigada, também, muito obrigada, né, pelo convite. Muito obrigado, e a gente agradece muito a sua presença, agradecer também a Carla, ao Felipe também na parte técnica, agradecer a você, internauta, alguns que mandaram perguntas, você, internauta, que nos acompanhou ao vivo pelas nossas redes sociais, que você depois pode assistir na sua Smart TV, se você tiver, é claro, no seu celular mesmo, o programa a qualquer momento, em qualquer lugar do mundo, aqui no Jornal Enfoque. Você pode assistir pelo nosso YouTube, nosso Facebook e no nosso Twitter e, é claro, no nosso site bocnews.com. Tenham todos um ótimo final de semana, tempo bom amanhã, segundo Celso Veniz, o domingo já muda um pouco e segunda estaremos de volta. Tchau, tchau. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano,
que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais